muito desejo de atingir os meus objetivos, muito desejo de vitória, vitória na vida. Thank you.
deixou de ser uma atividade artesanal para se transformar em complexas obras de engenharia envolvendo dezenas de pessoas. Com a altura de um edifício de 15 andares, os balões lembram os dirigíveis do início do século, mas são uma permanente ameaça à segurança das matas. Documento especial acompanhou a atividade e os rituais dos baloeiros. Passamos agora ao quarto lugar, com o prêmio de 5 milhões de cruzeiros réis. Podemos chamar ao palco quem se consagra nesse lugar, que acompanhado pelos Beat Boys... Trepando, eles cantem o próprio grampo.
me posiciono como crítico de coisa alguma, porque durante o tempo todo, a verdade é a seguinte, tá tudo enchendo bastante meu saco, mas eu tô aqui com o saco dele. Она была лишь придатком при мужчине.